história conosco que mais bacana. Foi tão bom estudar em Guarana e trilhar um caminho de confiança. Cruzar na Serra da Morena, onde brota uma beleza sem par. O convento sua missão sofrerá. Ensinar que as riquezas sultaneiras nada valem aos olhos do Senhor. O Francisco da Ordem Fundador delegou a doutrina francesa. Virava de sortista, com pena de até perder o ar. Aprender tocar o golpeando, toca tuba, trompete, toca cinto. Thank you.
Deus, eu retorne a ti.